Olha só, gente, um abraço para você hoje. O céu está limpinho, ó. O sol apareceu. Tivemos uma chuva forte aqui na cidade de Osasco. Olha aí as cartas que estavam lá fora, ó. Molharam todas. Mas hoje, olha que céu lindo, maravilhoso. Quero convidar você para vir tomar um café comigo aqui na Rádio Nova Difusora. Você que é cantor, você que quer divulgar o seu trabalho, venha tomar um café comigo. Vamos juntos aí fazer uma programação. Das 14 às 16 horas estarei ao vivo de segunda a sexta-feira aqui na rádio. Conto com a sua participação, tá bom? Lembrando que muitas pessoas ainda não estão sabendo que a rádio está no ar. Espalha para todo mundo que a Rádio Nova Difusora, ela voltou e ela está novamente aí na frequência AM1540, com 50 mil watts de potência para todo o estado de São Paulo, pelo aplicativo, pelo site, Facebook, lives e muito mais. Você que é da região aqui de São Paulo, cantor, quer divulgar o seu trabalho, venha tomar um café comigo aqui na Nova Difusora. Tenho certeza que estaremos juntos aí nesse ano de 2019. A torre da rádio, daqui dá pra ver, né? Temos duas torres, temos essa torre aqui, é onde transmite para o Jaguaribe, e do Jaguaribe transmite para todo o estado de São Paulo. Muito bacana. Rádio Nova Difusora, cada dia mais perto de você. Quero te mostrar mais uma vez aqui. Olha só, pessoal. Essa aqui é a torre central da rádio, da emissora. Dessa torre aqui, transmite para o Jaguaribe, onde temos uma torre enorme que transmite para todo o estado com 50 mil watts de potência. Venha tomar um café comigo aqui na rádio, vamos fazer uma parceria legal e vamos juntos aí em 2019 agradecer a Deus por tantas bênçãos que Ele está fazendo acontecer em nossas vidas. O café é por minha conta, tá bom? Um abraço, bom dia! Lembrando que todas as manhãs eu faço um cafezinho, todas as manhãs eu mesmo preparo o café e eu convido você para vir tomar um café aqui, ó. Wellington de Andrade, Nova Difusora, Osasco, São Paulo, Brasil. Vem para cá, gente, bom dia! Que Deus possa abençoar o seu dia e que você possa ter bênçãos e mais bênçãos no decorrer deste dia que Deus está te dando. Agradeça a Deus, agradeça ao Senhor por ter levantado da cama, por estar vivo, por poder estar respirando. Agradeça ao Senhor. Tenho certeza que Ele fica feliz com quando a gente agradece. Tenha fé, levanta da cama, faça um café e vá à luta. Porque só assim que Jesus te dá vitória. Bom dia, bom dia, bom dia. Estamos aí, gente. Um abraço.